Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei qual é o horário do dia que você está assistindo a esta aula, mas sinta-se à vontade, seja bem-vindo. Vamos para a nossa aula de pré-história, aula vídeo, que é a primeira aula deste canal. Edinael Faz História, mais um canal que você tem disponível aí no mundo digital para poder se informar sobre história, seja no nível da educação fundamental ou do ensino médio. Você pode vir aqui que sempre nós teremos novidades para você. Se tem dúvida, se tem alguma curiosidade, alguma pergunta, pode mandar para nós. Útil também caso você esteja se preparando para o Enem ou para exames vestibulares, ok? Então vamos para a nossa aula de pré-história, aula que é a nossa primeira do canal. Ao falarmos sobre pré-história, a primeira coisa que nós temos que pensar é se existe ou não existe pré-história. Por que que teria essa confusão? Por que que eu estou falando isso? Ora, esta partícula pré que você está vendo, está assistindo aí na sua tela, pré significa anterioridade. Então, se é anterior à história, em tese, nós deveríamos falar que não existiria, não faria parte da história. E por que é que nós falamos de pré-história? Bem, pré-história, essa partícula existe para dizer que houve um tempo em que os homens, mesmo existindo sobre a face da Terra, eles não fariam parte da história. E por que que isso aconteceu? Porque lá no século XIX, as pessoas da Europa, os homens europeus, a sociedade europeia, pensou lá naquela época, foi a época que escreveram os livros, a época em que eles determinaram como deveria ser os conteúdos de livros didáticos para serem perpetuados, a história para ser contada. Nesta época, justamente, eles disseram, ao olhar para trás, e eles falaram o seguinte: qual é o critério que nós vamos utilizar para dizer que o homem, de fato e enfim, ele começa a história? O critério que eles descobriram, o critério que eles inventaram, aliás, eles colocaram muito convenientemente, foi o critério da escrita. Havia nesse ato dos europeus, ao colocarem a escrita como sendo o início da história humana, uma tendência, uma forma de fazer com que a Europa se projetasse sobre todas as outras sociedades. Porque se nós fôssemos olhar para as outras sociedades, os europeus teriam uma vantagem ao dizer, por exemplo, que os africanos não têm história porque eles não têm história registrada, história escrita, né? Então, este termo pré-história nasce aí na Europa, no século XIX, e se perpetuou pelo mundo todo, na medida em que o mundo se ocidentalizou e nós costumamos por muito tempo utilizar esse termo aí de pré-história, que a rigor a definição seria o período em que o homem aparece, mas não escreve, quando ele começa a registrar de forma escrita a sua história, aí sim começaria a história. E por que que eu coloquei aqui existe ou não existe pré-história? Bem, porque a rigor não existe mais pré-história. E por que que nós continuamos falando dela? Nós continuamos falando dela não para nos informarmos nessa divisão ou aceitarmos que ela existe hoje, mas para, assim como ela existiu, nós vermos que ela própria é um processo que transparece, mostra como foi o pensamento do homem europeu em determinado tempo. O próprio termo pré-história se tornou algo histórico que, por força da tradição, ainda existe nos livros didáticos, mas não tem função mais nenhuma de ser validado cientificamente. Então, saiba que quando aparecer pré-história, nós não estamos a rigor dividindo a história em um início sem história e o um início com história. Ou seja, o início onde o homem aparece é uma coisa que não é história e depois é que vai começar a história de fato. Isso não existe, ok? Entendida essa questão, o que é que nós temos então? Nós temos apenas a história, porque, afinal de contas, tudo é história. Uma vez que apareceu o homem no planeta Terra e que ele começa a se envolver tanto com o ambiente, com a natureza e também uns com os outros, formando sociedade,
Isso faz parte da história. Só você pensar aí que o critério para dizer o que é pré-história, o que é história, utilizado pelos europeus nessa definição preconceituosa, era o termo da escrita, a questão da escrita. Se, por exemplo, nós pegarmos a sua história quando você era bebê, você escrevia quando era bebê? Não, não escrevia. Então, por que é que você não escrevia? Quer dizer que você não tem história? Não se pode contar a história da sua infância, porque você não escrevia? Outra coisa, os africanos não tinham registros escritos da sua história, mas tinham a história oral. Eles passavam de geração para geração, contando os causos, contando as histórias dos povos, as lendas, os mitos, as fábulas. Isso sim é registro, isso sim é história e vale também como registro histórico e não apenas a questão da escrita. Muita atenção aí nesse detalhe. Apesar, resumindo aí, apesar de termos essa divisão de história e pré-história, na verdade tudo é história. Não tem mais uso científico, não é mais acreditado este termo pré-história. Continua existindo nos livros didáticos, até para a gente saber que isso existiu, que houve um tempo em que os homens pensaram dessa forma. Afinal, a história não registra tudo? Então, a história está registrando aí também o que ela própria pensou de si mesma, uma época em que ela pensou de si mesma de uma forma equivocada. Se tudo é história, cabe a nós pensarmos como foi que nós surgimos. Nós podemos dar aula de história, qualquer aula de história, e não nos perguntarmos sobre a origem. Mas se queremos fazer com que os alunos de fato entendam, você aí que é do outro lado, entenda, cabe que todo professor de história, ele tem que responder a esta questão. Ora, se nós vamos compreender o percurso humano, o surgimento humano sobre a face da Terra, cumpre também que a gente nos pergunte: qual é a origem de todas as coisas? Como é que nós surgimos? Porque, já lembrando aí, o filósofo Kant, ele dizia uma coisa interessante: a mente humana, ela não consegue compreender nada sem dar causa e efeito para as coisas, sem dar origem para as coisas. Ou seja, como é que nós vamos compreender o nosso surgimento sobre a face da Terra se nós não compreendemos ou não damos respostas para o surgimento de todas as coisas? Como é que existiu o planeta Terra e por aí vai, né? Então, nós vamos colocar aqui rapidamente, embora este não seja o escopo da aula, sobre a origem do universo. Bem, nós temos várias teorias. Você está vendo aí na sua tela apenas duas teorias. Essas duas teorias são as teorias mais dominantes hoje no mundo, que é a teoria do evolucionismo e a teoria do criacionismo, tá? É uma coisa muito diferente em relação as duas, é a questão de concepção, a questão de prática, ou a questão do que cada uma está dizendo. A teoria do evolucionismo é uma teoria científica e a teoria do criacionismo é um argumento de fé, é uma questão de crença, trata-se de religião. Ou seja, aqui é uma questão de fé, nós não temos como comprovar se é verdade ou não. Isto não quer dizer que é mentira. Mentira, e também não quer dizer que é verdade. É apenas uma questão de método. A ciência, ao trabalhar com o evolucionismo, não está automaticamente dizendo que Deus não existe ou dizendo que o criacionismo está errado. Não. Aquilo que é científico, por regra, por método, ele pede uma comprovação. E as questões de fé, as questões de Deus, as questões religiosas, elas não são cabíveis ao método científico, porque nós não podemos comprovar essas questões. Então, não confunda aí na sua cabeça, ao pensar que essas questões de fé, dizermos que elas não são científicas, ser a mesma coisa dizer que elas são inverídicas ou dizer que elas não são verdades. São verdades para muitos, você pode acreditar ou não. Se essas questões não podem ser comprovadas, isso não desqualifica a sua fé, o outro tipo de fé, tá? Apenas porque nós estamos dentro de uma instituição. Caso você seja estudante escolar, trabalha com o método científico, nós temos que ficar com a opção que resguarda, ou que diz aí como foi que o homem surgiu. O criacionismo é a história de Deus. Você, se é católico, religioso, ou você está em alguma parte do Ocidente, provavelmente você não vai
estranhar essa doutrina aí, ou você é cristão de alguma forma, porque o Ocidente todo, ao transformar o planeta na imagem de si mesmo, ele colocou também para todos os povos essa visão que ele tem próprio de si e também da sua concepção religiosa. Então, o criacionismo seria a ideia de que Deus, o Deus Jeová, ele teria criado tudo, como aparece lá no Gênesis, e é a visão do cristianismo, ok? A concepção que se coloca nos livros de dados e que é validada pela ciência é a concepção do evolucionismo. Evolucionismo que não é inventado por Charles Darwin, embora muitos pensem assim. O evolucionismo, a teoria do evolucionismo já existia. O Darwin é quem mais aperfeiçoa, o Darwin é quem dá o acabamento final para explicar como é que acontece esse processo de evolução das espécies através do método da seleção natural. A seleção natural, segundo Darwin, seria a forma pela qual as espécies, elas iriam se adaptando ao meio ambiente e garantindo a sua perpetuação e evitando a sua extinção. Eu coloquei aqui Darwin ou Deus, mas é uma forma de provocar você. Os religiosos, sobretudo a ala protestante, tendem a encarar alguns cientistas, tendem a personificar em certos cientistas como se eles tivessem uma inimizade contra Deus, né? Você vê isso muito fácil nos protestantes, quando eles falam de determinado cientista, Darwin, Einstein, o Nietzsche, o Kant, e colocam esses filósofos, esses pensadores, esses cientistas, como se eles tivessem uma rixa pessoal contra Deus. Fazer isso diz que, na verdade, quem faz isso é que está carecendo da certeza de sua própria condição de verdade, não precisa ficar forçando as coisas. Então, a origem do universo, nós temos aqui o evolucionismo e o criacionismo. Para nós, ficamos com o evolucionismo. E o que é que diz o evolucionismo? Bem, sobre a origem do universo, nós temos uma diversidade de dança de números. O que seria essa dança de números? Você vai encontrar em vários sites, em vários livros didáticos, em vários autores, uma série de projeções diferentes para a origem das coisas. Segundo a teoria do evolucionismo e segundo os estudos científicos que nós temos disponíveis até hoje, o universo ele teria surgido através de uma grande explosão, conhecida como Big Bang, que teria ocorrido há 14 bilhões de anos, certo? O universo surgiu através do Big Bang e essa origem do universo ela teria acontecido há 14 bilhões de anos atrás, e essa grande explosão, conhecida como Big Bang, teria originado aí tudo que existe. Eu, você, as amebas, esta aula, o que você está ouvindo, seria a explicação científica. Mas pensem em uma questão. Se nós temos essas duas teorias da origem do universo, evolucionismo e criacionismo, a crítica que os cientistas dão para o criacionismo é de que como eu disse sobre o Kant, como é que nós podemos aceitar coisas que não têm origem? A mente humana não aceita isso. Por exemplo, de onde veio Deus? Não tem resposta. Deus não pode ter vindo de lugar nenhum. Ou então não é Deus. Deus sempre existiu. Não é isso? Então, isso pode parecer absurdo para alguns. Da mesma forma, não podemos fazer com que o evolucionismo cante de galo ou de vencedor nesse debate, porque ele também tem os pés de barro. Veja, a teoria do Big Bang, que o evolucionismo tem afinidade com essa teoria no sentido da evolução humana, a teoria do Big Bang, que você está vendo aqui a foto, ela diz que há 14 bilhões de anos atrás nós teríamos toda a matéria condensada em um espaço tão pequeno, referindo mais ou menos ao tamanho do fundo de uma agulha, e esta matéria, poeira e gases, teriam explodido, e esta explosão Big Bang teria dado o início do tempo, do espaço e do próprio universo. Mas cabe também fazermos as mesmas perguntas que os evolucionistas fazem a Deus, de onde ele veio. Ora, e de onde veio também, evolucionistas, essa poeira, esses gases, de onde eles estavam? Ora, por que que, qual é a origem deles?
A ciência, os evolucionistas, eles não conseguem explicar isso. Então você vê que nesse quesito nós ficamos, de certa forma, empatados. Quanto a essa questão que o Kant falava aí sobre a necessidade da mente humana de responder às questões sobre origem, causa e efeito. Tá? Então, são campos no sentido da teoria do Big Bang e do evolucionismo, teorias distintas, são coisas que estão cada vez mais sendo alargadas com pesquisas e com descobertas, conforme vai avançando o conhecimento humano. Já falamos aqui, ó, origens do universo. Ele se origina há 14 bilhões de anos. A Terra vai ser originada aí há 4,6 bilhões de anos. Então, quando surge o universo, não surge a Terra ao mesmo tempo. A Terra surge um pouquinho mais tarde. A vida no planeta Terra, ela vai se originar em 3,5 bilhões de anos, mais ou menos. Veja que a vida na água dos oceanos, a Terra vai se resfriar, nós teremos água, água em grande quantidade, e a vida no planeta Terra, ela teria se originado mais ou menos aí em 3,5 bilhões de anos. Veja que é uma vida que começa, os primeiros seres vivos, as primeiras formas de vida que nós temos conhecimento, é formas de vida que teriam se originado nos oceanos. E a vida que começa de forma aquática, ela vai passar para a Terra mais ou menos em uns 400 milhões de anos. Segundo alguns cientistas, as plantas marinhas, elas teriam desenvolvido uma adaptabilidade para poderem viver em terra. E teríamos aí as plantas que teriam começado o surgimento delas na água, nos oceanos, e teriam aí se adaptado à vida na terra, à vida terrestre, e teriam povoado com uma diversidade enorme de vegetais o nosso planeta. Seres animais que vivem tanto em água quanto em terra, os tais anfíbios, os seres anfíbios, teriam começado há 350 milhões de anos, os dinossauros, eles teriam existido há 200 bilhões de anos atrás, os dinossauros. Cuidado aí, atenção para você. Por exemplo, nós não podemos falar, como se repete muitas vezes por aí, como temos em desenhos ou pode aparecer uma questão de prova, que os dinossauros eles fizeram parte do mesmo cenário de existência do homem. Quando o homem apareceu, já não tinha mais nenhum dinossauro vivo. Então, essa ideia de homens e dinossauros convivendo juntos, por mais que não seja hoje uma ideia tão forte, já foi, não seja hoje uma ideia tão forte, ela não pode deixar que você acredite nela. Se for uma questão de prova, se for em uma charge ou outra coisa, saiba que isso é irreal. Os dinossauros, eles vão desaparecer. Quando eles desaparecem, nós estamos ainda longe para poder ver o aparecimento da nossa espécie, ok? Então, só fazendo esse parêntese aí, é para você ter bem nítido que dinossauros e seres humanos, eles nunca coabitaram, eles nunca existiram de forma na mesma época temporal, ok? Os mamíferos vão aparecer em 70 milhões de anos. Nestes mamíferos tem quem? Os primatas. Pois é, os primatas. Eu e você somos da família, somos deste grupo de animais aí. Família não, somos deste grupo aí de animais, chamado de primatas. E os hominídeos, os seres que vão dar origem à nossa espécie, eles aparecem a 12 milhões de anos. Em algumas referências na internet, vários sites vão colocar outras quantias de ano. Por exemplo, 6 ou 7 bilhões de anos. Então, fique esperto, não é uma questão de exatidão, porque são coisas difíceis de medir. E esses números, eles dançam conforme a aplicação científica, ela vai se aperfeiçoando. Pois bem, você está vendo aqui embaixo no, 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 na sua tela a palavrinha hominídeos. Hominídeos são o grupo de animais dos quais nós vamos nos originar. Nós, seres humanos, vamos nos originar. Então, esqueça tudo isso aqui. Geralmente não se tem isso aqui tão vital em livros ou em perguntas para Enem e vestibulares, mas eu coloquei aqui para o seu esclarecimento. Então, nos interessa essa questão dos hominídeos. Quem são estes hominídeos? Os hominídeos são a família dos grandes primatas. Eles também são conhecidos como os grandes macacos.
que seriam formados por quatro gêneros, esses tais dos grandes macacos. O gênero Homo, ou vamos dizer, os humanos, os chimpanzés, os gorilas e os orangotangos. Eu e você estamos aqui no gênero Homo, somos humanos, ok? Então, hominídeos, uma família de grandes primatas, que entre eles apresentam 97% de semelhança no DNA. Então, eles têm um certo parentesco genético entre si. Formam uma grande família, hominídeos, quatro gêneros. Do gênero que nós fazemos parte, o gênero Homo, nós somos a única espécie. Mas ao dizer que nós somos a única espécie, não significa dizer que nunca existiram outras espécies desse gênero ao qual nós pertencemos, o gênero Homo, ok? É por isso que você vai ver lá no livro, nos livros didáticos, nas aulas do seu professor de história, vários nomes. Em latim, para outras espécies de seres do gênero Homo que teriam existido antes da gente. Aqui você está vendo espécies desaparecidas dentro do gênero do qual nós pertencemos. Este gênero teria começado a aparecer aí há mais ou menos 2,5 milhões de anos. Veja que nós temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis espécies de Australopithecus contra uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete espécies de gênero Homo. Seria um subgênero. Esse gênero Homo daria origem a um subgênero dos australopicínios, dos australopithecus e aqui também do gênero Homo. Você tem aqui o anamnense, aliás, o anamense, o afarense, o aetiópicos, o boisei, o robusto, os africanos. Aí começa o gênero Homo, o Dolphins, o Habilis. O Habilis, ele é um dos que mais aparecem nos livros didáticos porque é um tipo de hominídeo que ele tinha grande habilidade com as mãos. E os fósseis que nós encontramos demonstram, juntos dos fósseis, demonstram ferramentas trabalhadas, ou isso foi visto na forma como ele se locomoviam, nos rastros deixados, nas pegadas, na organização, em uma série de fragmentos rudimentares que a pesquisa geológica encontra e os paleontólogos também descobriram. Por isso que deram a esse homo o nome de Habilis. O ergástia, o Erectus também é outro que costuma aparecer nos livros didáticos por ter sido o primeiro da nossa espécie, do gênero Homo, a ter a coluna, a postura ereta, ter a conseguido ficar com a postura ereta. O homem de Neandertal, que desapareceu, o homem neandertalensis, que seria o homem de Neandertal. O que é este homem de Neandertal? Até para nós hoje ele é uma incógnita e ele também carrega um fascínio. Esse homem de Neandertal, ele teria o cérebro, se não igual, maior do que o cérebro dos seres humanos modernos. Só que este homem de Neandertal desapareceu. Uma das hipóteses é que ele desapareceu em conflitos aí com o Homo sapiens, ao qual eu faço parte e você também, tá? Temos aí esse Heidelbergensis e, por último, temos a única espécie sobrevivente do gênero Homo e representativa desse gênero Homo, que é o Homo sapiens. Veja que tivemos aí várias espécies, mas a que sagrou-se reprodutiva, a que sagrou-se evolutiva sobre a face da Terra, ao passo que as outras desapareceram, é aí o Homo sapiens. Muitos dizem o que nós vamos encontrar do aparecimento desta espécie, da minha e a sua, é que ela começaria 200 mil anos atrás. Então, a nossa origem, no sentido moderno, do que da constituição genética, biológica da nossa espécie, teria começado há 200 mil anos atrás. Uma coisa muito importante aí: a ciência nunca disse que o homem veio do macaco. E não é isso que se observa. O homem não veio dos macacos. E por que que se originou? De onde é que se originou essa fofoca ou essa informação não procedente? Porque deve-se ter ensinado em alguma escola aí a
o senso comum, de alunos desavisados devem ter ouvido isso e propagado essa mentira. O que é que a ciência diz, afinal de contas? A ciência diz que o homem, ele é originário, como já falamos aqui anteriormente, o homem é originário de grandes primatas. Então, não quer dizer que se você regredisse no tempo, atrás dos homens vão estar os macacos. Não. Atrás dos homens vão estar hominídeos, que deram origem aos macacos e deram origem aos seres humanos. Então, a ciência nunca disse que o homem veio do macaco. O que a ciência diz é que nós tivemos o hominídeo primitivo e deste hominídeo saíram vários braços de espécies, vários braços de outros seres, dos quais saiu o Homo sapiens. Os macacos, eles não estão atrás de nós na evolução, eles caminham lado a lado, eles fazem parte da mesma família, tá? Então, não repita ou veja com maior criticismo, com maior criticidade, essa ideia aí muito repetitiva ao dizer que os homens veio do macaco. Pessoas que dizem que a ciência diz isso. A ciência não diz isso. Não é isso o que a ciência diz, tá? Então, entrando aí efetivamente na pré-história, esse professor fala demais, você já deve estar perdido, né? Este professor fala demais. Entrando aí na pré-história propriamente dita, quando é que ela começaria aí? Ela começaria do aparecimento do homem até cerca de 4 mil anos antes de Cristo. Lembrando aí mais uma vez que, embora a gente vá falar, esteja falando sobre pré-história, oficialmente este termo não é acreditado e nem aceito mais aí no âmbito científico e também no âmbito dos estudos sobre a evolução humana. Tudo é história. Se tem uma pegada, o homem fez isso lá, isso serve como registro e comprovação de que ali passou um ser humano e, portanto, ali pode sim contar a história deste homem, tá? Então, mas continuando com os estudos, porque eles estão presentes ainda hoje, por sagrarem-se pela tradição, vamos dar continuidade a esta concepção aqui pré-história. Ela começaria do aparecimento do homem até cerca de 4 mil anos antes de Cristo. Esse azinho aí significa antes, o C significa Cristo, antes de Cristo. Esse período, ele é caracterizado por três coisas. É o período no qual o homem tem a sua evolução biológica, juntamente com a sua evolução cultural, e também o período onde ele vai se complexificando no período neolítico e vai surgir a escrita. E aí teremos uma nova divisão, uma nova forma de organização social. Tá? Este processo que decorre da pré-história, que tem a evolução biológica e cultural do homem, esse processo ele é chamado de hominização. O que é este processo chamado hominização? É o processo pelo qual o homem adquire certas características que fazem ele deixar de ser primata e fazem ele se transformar no humano. Então, este processo do primata a chegar no humano é chamado de hominização. Temos vários fatores, vários acontecimentos, vários detalhes que fazem parte deste processo, que é longo, é trabalhoso. Mas vamos destacar aqui quatro deles. O poder de pinça do polegar, se você observar, o seu polegar é um dedo um pouco diferente dos outros. E isso é um detalhe singular dos seres humanos. Nós temos um polegar que esse dedo polegar, qual é a função dele? Qual é a especificidade dele? O polegar, ele consegue ficar defronte de todos os outros. Se você quiser, pode fazer a experiência agora. Olhar para sua mão e ver que o polegar, ele consegue beijar, tocar a ponta do dedo medinho e de todos os outros, sem sair muito do lugar. Na sua posição, ele consegue fazer isso. Qual é a consequência disso? O homem tendo o polegar, este polegar dá ao ser humano, ao sapiens, o poder de pinça. Ou seja, ele pode pegar as coisas, ele pode transportar melhor, manusear melhor as coisas. E ao fazer isso, ele vai poder também trabalhar o que é que aquilo que está nas suas mãos
pode fazer ou simples manusear vai dar a ele condições melhores de moldar as coisas que toca, que pega, que manuseia às suas necessidades. Uma outra característica desse processo de hominização é o bipedalismo humano. O que é esse bipedalismo? É o fato dos homens andarem sobre duas pernas. Como é que nós chegamos a esta condição do bipedalismo humano? Alguns dizem que teria existido na África um desflorestamento das grandes florestas, em que o período na história em que os homens viviam sobre as árvores, nós poderíamos muito bem recolher folhas, frutos das árvores, em que, não podendo haver mais isso, nós fomos forçados a descer das árvores e habitar nas savanas africanas. A própria constituição das savanas africanas, dos grandes campos, teria forçado, por uma questão de defesa ou de proteção, de segurança, ao homem, que era então quadrúpede, a ele se levantar constantemente, a sua postura, levantar, ficar sobre os dois membros, sobre as pernas, e deixar os membros, o que hoje nós chamamos de mãos, livres. Esse ato de levantar para olhar o horizonte, seja para ver o que é que já está acontecendo, porque quando estava nas árvores, isso não era necessário, ele estava no alto, ele estava protegido. Agora não, nas savanas, na África, que é o local da nossa origem, ele é forçado a se levantar, ficar sobre os seus pés traseiros e olhar o horizonte. Isso faz com que essa postura de ocasional vá ficando a forma consagrada do sapiens se locomover, do ser humano se locomover. Então, isso foi uma característica fundamental neste processo que nos transforma de primatas para nos deixar em humanos. Esse bipedalismo está junto com esta outra característica aí, a postura ereta. O que é essa postura ereta? Essa prática de nós nos levantarmos teria desenvolvido a coluna vertebral e feito com que nós ficássemos com postura ereta. E o próprio raciocínio desenvolvido da gente é decorrente dessas questões que acabam acontecendo, de tudo que eu falei até aqui, deste processo de hominização. Por exemplo, se temos o poder de pinça, o homem pode pegar muito bem uma pedra, bater uma pedra na outra, sai uma pedra lascada, ele pode se perguntar para que esta pedra, esta lasca de pedra, se ele confrontar, se ele roçar uma pedra na outra, ele vai conseguir um tipo de arma, ele vai conseguir furar um coco melhor, ele vai conseguir fazer algum tipo de coisa. E assim vai produzindo informações. Essas informações, elas vão sendo cada vez mais juntadas em um crânio, uma caixa craniana maior. É só você pensar numa folha de caderno. Por exemplo, qual é a quantidade de neurônios ou o processo de neurônios que você precisa para, por exemplo, para dar um clique no seu vídeo do YouTube? Você só precisa de pouco espaço. Vamos supor que esse pouco espaço seria do tamanho de uma folha de caderno. Mas se nós pegarmos esta mesma informação do tamanho de uma folha de caderno e amassarmos esta folha de caderno, ela vai ficar pequenininha, mas ainda assim vai conservar toda a superfície da folha de caderno. Ou seja, o cérebro ele vai desenvolver maiores conexões neurais, conexões entre os neurônios, e vai possibilitar com que este homem entre num processo constante de desenvolvimento da sua caixa craniana e, consequentemente, aí o seu raciocínio vai sendo cada vez mais desenvolvido, certo? Então, quando você vê aí falando neste processo de hominização, se decorre deste fato aí. É o percurso que é ecológico, psíquico, ambiental e também genético, do fato do homem deixar de ser primata e passar a ser humano, tá? Bem, nós temos na pré-história essa divisão que não importa muito, mas você está aí para uma questão de didatismo. Não se importe com datas. Hoje nós temos uma compreensão de que datas não são
tão importantes em si mesmos. Elas são importantes porque nós temos que ter as informações claras e certas sobre as coisas. Mas é mais importante nós conhecermos e compreendermos os processos das coisas, tá? Então, veja essas datas aí, mas não fique preocupado em gravar essas datas aí. Pré-história é uma parte dos conteúdos que não costumam muito cair em vestibulares, tá? Então, não vá perder seu tempo com isso daí. Os períodos da pré-história. Nós temos essa primeira divisão aqui, que você encontra muito facilmente, é a divisão mais tradicional presente nos livros didáticos, que é a divisão em Paleolítico, Mesolítico, Neolítico. Ok? Só essas três aqui. Muitos vão dividir a pré-história apenas em Paleolítico e Neolítico. É o que você vai encontrar em boa parte dos livros didáticos e também em vários sites da internet se você fizer uma pesquisa, tá? Se você tomar essa divisão de Paleolítico e Neolítico, não tem problema nenhum, ok? Mas por verem algumas características, muitos vão colocar dentro dessa divisão da pré-história algumas divisões mais interiores. Por exemplo, entre o Paleolítico existiria o Mesolítico, e uns outros vão dividir a pré-história em apenas duas categorias: a Idade da Pedra e a Idade dos Metais. Os que preferem essa divisão veem que tanto no Paleolítico, quanto no Mesolítico, quanto no Neolítico, os homens estavam lidando, o seu instrumental aí era a pedra. E os homens veem, quem faz essa divisão de Idade da Pedra e Idade dos Metais, vê no uso dos metais um abandono desse primitivismo do ser humano aí para poder ele revolucionar a sua história, ok? Então, Paleolítico é do surgimento da humanidade até mais ou menos 10 mil anos antes de Cristo. Mesolítico seria um período de interseção aí entre o período paleolítico para o próximo período neolítico. E Idade dos Metais é o período em que os homens conseguem, em que os homens passam a fazer, a construir as suas ferramentas com metais e não mais a pedra, seja ela polida, seja ela bruta, que é o que significa um paleolítico, paleo velha, pedra velha, neolítico, pedra nova. Então, este período da Idade dos Metais seria caracterizado pelo uso de três metais, sobretudo o cobre, que é o primeiro deles, o bronze e depois o ferro. Vamos ver com mais detalhes essa caracterização na frente. O Paleolítico. Dentro do Paleolítico, ainda temos algumas divisões. Não se preocupe em gravar essas divisões, não, tá? O inferior é o período no qual aparecem os hominídeos, os australopitecos, o habilis e o erectus estão dentro deste período, eles aparecem aí. O período médio, o Paleolítico médio, é onde nós temos aí o homem de Neandertal, que teria um cérebro que até hoje desafia os pesquisadores sobre o seu tamanho, e o período de formação dos sambaquis. Sambaquis são sítios arqueológicos de restos de cascas, de comida, de conchas, que servem como registro histórico aí ao redor do mundo. Aqui no Brasil, esses sambaquis vão ser muito importantes porque eles vão ser a nossa fonte para contar como se deu a pré-história no âmbito do Brasil, quais são os registros mais antigos que nós temos aqui em terra brasileira. E o período superior, o aparecimento do homem de Cro-Magnon ou Cro-Magnon, e o tempo é onde estaria aí o início da habitação em cavernas, ok? Quais são as características, isso é importante, do Paleolítico? Primeira questão: as primeiras ferramentas do homem do Paleolítico são ferramentas bem necessárias para suprir suas necessidades básicas: arpões, lanças, facas, pedras. E muitos dessas facas, dessas lanças, desses arpões são feitos com pedras. É por isso que nós chamamos o Paleolítico, paleo vem de uma significação no sentido de velho, lítico de pedra, paleolítico, pedra velha, ou seja, o principal
a principal ferramenta material do homem, do paleolítico, seria as pedras nas quais ele usa para fazer as suas primeiras ferramentas, arpões para pesca, lanças para caçar mamutes, facas, para tudo aquilo que fosse necessário. Esse homem do paleolítico, os homens do paleolítico que aparecem, eles são coletores, ou seja, eles coletam folhas, raízes e frutos. Então, eles não produzem o seu próprio alimento. Ainda não estamos nessa época, ainda não sabemos como fazer isso, tá? São coletores, são caçadores, nós caçávamos também, e pescadores, vivíamos da caça e da pesca, sobretudo bisões, mamutes e renas. Mamutes ainda continuam sendo muito encontrados, sobretudo aí na Sibéria, e são os parentes dos elefantes. E eles contam muito ainda da nossa pré-história. Uma característica que define bastante, com bastante diferença do próximo período, do Neolítico, é o fato de que no Paleolítico os homens são nômades. Grave bem esta informação. Nômades, ou seja, eles ficam apenas em um lugar enquanto houver disponibilidade do alimento. Ou seja, o que é nômade é você viver para lá e para cá o tempo todo, você não ter casa. Você que está me assistindo, você tem uma casa aí para você morar, para você dormir, tá? Os primeiros seres humanos, eles não tinham essa casa, não é porque eles não queriam, né? E também não é porque não existiam. É porque é a produção do alimento, o alimento. Não, eles tinham que ir atrás do alimento, não tinham ainda descoberto ou inventado a agricultura, então eles ficavam em um determinado lugar enquanto houvesse a reserva de alimentos necessária, sejam de alimentos vegetais, seja de alimentos animais, ok? Terminando as raízes disponíveis, os frutos ou folhas ou os animais, ou a caça ficando mais difícil, mais rara, eles eram obrigados a se locomoverem para o próximo lugar onde houvesse uma disponibilidade do alimento necessário para eles sobreviverem. Isso faz com que este homem não fosse um homem produtor, ou seja, ele não produzia, ele ficava ao revés da natureza, ou seja, ele ia aonde a natureza indicava haver aí disponibilidade de alimento. O homem não produtor significa que não produzia o seu alimento, ele apenas retirava, repunha, ele dispunha o que a natureza dispunha, no sentido de que o homem pega aquilo que está disponível para sua própria sobrevivência. É no Paleolítico também que nós temos aí o aparecimento das pinturas rupestres. Pinturas rupestres costumam aparecer em questões de vestibulares, em questões de Enem, sobretudo porque nós não temos com muita clareza e nem com muita certeza sobre o significado das pinturas rupestres. Algumas interpretações possíveis são que as pinturas rupestres, elas têm algo de sagrado, né? É só você observar que nas pinturas rupestres reproduzidas nos livros didáticos, nós teremos alguma alusão a divindades. Esta informação, ela é balizada pelos achados em barro de uma diversidade de instrumentos religiosos achados em urnas funerárias que remetem para que essas pinturas representassem algo de sagrado, alguma coisa que esses seres humanos iniciais eles adoravam. Então, temos essa interpretação, que as pinturas rupestres poderiam significar algo de sagrado. Uma interpretação primeira, que hoje não é mais usual, está fora de moda porque não se acredita nela, é que essas pinturas rupestres seriam uma forma do homem pré-histórico, aliás, do homem primitivo, fazer arte, ou seja, seria uma arte pela arte, não é? Então, nós já debatemos isso, os cientistas, os estudiosos, e viram que isso não tem cabimento nenhum, não foi arte pela arte. Uma outra coisa que nós observamos é que essas pinturas rupestres, elas têm algo de feminino, são sempre animais fêmeas, são sempre formas arredondadas. Há uma relação, parece, nessas pinturas rupestres, que os homens estão ali entendendo, ou agradecendo, ou rogando para que
a terra ceda o alimento, ou que os deuses ou as deusas elas cedam o alimento, ou agradecendo a elas pelo alimento. É o que nós entendemos pelas figuras femininas que aparecem. Uma outra concepção sobre as pinturas rupestres é que os homens pensavam que, fixando a imagem dos seres que eles iam caçar nas cavernas, nas paredes das cavernas, ficava mais fácil de abater esses animais. Ou seja, é como se eles tivessem que primeiro fazer o ato no, na parede da caverna, desenhar a caça na caverna para que a caça fosse possível, né? É aí uma característica dos seres humanos, uma característica mimética. Alguns vão olhar para essa questão e vão dizer que a primeira forma da arte do ser humano é o teatro. Eu tive um diretor, já fiz teatro, grande diretor, JS, diretor lá da Bahia, ele costumava dizer isto, que os seres humanos, para ensinar uns aos outros, eles precisavam dizer como é que fazia para encurralar o bisão, para encurralar os animais, as renas, e para poder fazer com que eles não fossem machucados. Então, isso tudo era encenado ao redor do fogo, com jeitos culturais, com lãs, fazer aquelas coisas todas. Então, era uma encenação. Ainda não tínhamos desenvolvido a linguagem, era uma encenação, e isso era passado para os mais jovens que estavam assistindo. Então, essa forma de encenação aí, o teatro, as artes cênicas, estariam sendo a primeira forma de arte a ser descoberta, inventada, potencializada pela aparição humana. Aí sim o homem depois vai colocar sua mão, vai pintar, ele com mais tempo vai olhar para a natureza, vai ver os pássaros, vai aprender a assoviar, vai aparecer a música e as artes subsequentes. Uma outra característica é que neste período nós teríamos aí um comunismo primitivo, onde as coisas que nós pegávamos elas eram dividida de forma igual entre os membros das diversas tribos. Não teríamos aí ainda a divisão sexual, a divisão do trabalho, em que uns são mais fortes que outros. Isso não é natural, essa divisão entre homens e mulheres é uma questão cultural, não é uma questão genética, não é uma questão que é inédita, aliás, é uma questão pertencente de forma inequívoca à condição humana. Não, isso começou em um determinado período e tem as suas razões de ser, nós vamos ver daqui a pouco, tá? O comunismo primitivo, o fato de dividirmos as coisas com igualdade de condições, seria um exemplo de que não é natural esse machismo, essa questão de nós dominar, os machos humanos dominarem sobre as mulheres ou de forçarem o que não existe, como se dizer que há sim uma comprovação de que as mulheres são inferiores. Isso não existe, isso são causas culturais, nós vamos ver um pouquinho daqui a pouco. Os clãs são endogâmicos nesse período, o que significa isso? Significa que as relações deles são dentro das próprias tribos, as relações sexuais, a procriação são se dão mais dentro das próprias tribos. Não é que não existissem relações exogâmicas, mas nós podemos mais afirmar, observar que como eram no início, se eram mais reservados, uma questão de sobrevivência, então havia ali pouco espaço para grandes variações genéticas. Tá? É o período paleolítico também como sendo o período do domínio do fogo. O que nós podemos afirmar e que nós temos de estudos de conclusão é que o fogo aparece primeiramente como efeito dos raios de tempestades e que este homem observa este fenômeno e vai aprendendo com ele. E depois ele vai aprender a fazer o fogo com pedra, na fricção de uma pedra com outra, produzindo faíscas, e aí ele vai passar ao domínio do fogo. O domínio do fogo é uma questão importantíssima na história da evolução humana aí. É uma questão que
É um divisor de águas. Domínio do fogo, nós podemos agora aumentar a nossa segurança, aumentar a nossa proteção, afastar o perigo, e é um elemento aí que entra na questão da rivalidade das tribos, na questão da inimizade, da defesa e uma série de outras consequências que nós vamos ter aí, tá? Muitos dizem, rivalizam aí qual seria o invento descoberta humano mais importante da nossa história, da nossa aparição sobre a Terra, se foi o domínio do fogo ou a agricultura. Muitos falam que é o fogo, outros falam que é a agricultura. A agricultura pertence ao Neolítico, o domínio do fogo pertence aí ao Paleolítico. Uma vez visto essas características do Paleolítico, o próximo período que nós vamos ver, como você viu, apesar de termos divisões, nós adotamos aqui a mais simples, o Paleolítico e o Neolítico. Aqui você viu as características do Paleolítico, nós vamos ver agora as características do Neolítico. O Neolítico, Neo significa novo, aqui paleolítico, nós já vimos, pedra velha. Vamos agora para a nova pedra, pedra nova, neo, novo, lítico, pedra. Quais são as características? A maior característica que nós podemos ver ou encontrar, ou que você vai sempre ver aí nas aulas de história que você tiver pela vida, ao falar sobre pré-história, é essa tal de revolução neolítica. Revolução neolítica, o que é ela? Qual é o núcleo dela? Uma revolução, para ela acontecer, ela precisa mudar a dimensão do antes e do depois. E o que é que acontece neste período neolítico que vai mudar o status, que vai mudar a sociedade humana para sempre, e aqui no nosso conteúdo para fazer jus à palavra revolução? É o fato do homem ter descoberto ou inventado a agricultura. Fica para você aí, a agricultura é uma invenção ou é uma descoberta? O homem do Neolítico, ele vai observar que por onde ele passava, após comer frutos e jogar os restos ao redor dos caminhos, nasciam gramas. Alguns dizem, e há umas teorias bastante enfáticas sobre isso, que esta observação seria coisa de mulher, porque a mulher, ao ficar grávida, para ter os novos seres humaninhos, os novos seres, ela teria um tempo maior de observação, seja na cabana, seja na caverna. Tendo tempo maior de observação, ela teria percebido este fenômeno aí. Então, alguns tributam à mulher a invenção ou descoberta da agricultura. A agricultura está no núcleo do que nós chamamos aqui de revolução neolítica. Por quê? Quando o homem começa a fazer agricultura, ele começa a se sedentarizar. Se ele começa a se sedentarizar, há um processo aí radical que muda tudo na história humana. Qual é este processo? Ora, se ele, o que fazia ele? Ficar nômade no período anterior paleolítico, ou o que fazia ele em qualquer época ficar nômade, era o fato de que ele só saía de um lugar quando o alimento acabasse. Se ele aprende a fazer o alimento, concorda comigo que não há mais razões para ele abandonar aquele lugar, a não ser que aquele lugar ofereça perigo para ele? Está entendendo o raciocínio? Ou seja, se eu saio de um lugar onde estou apenas para procurar alimento, e se agora eu sei fazer o meu alimento, que é a questão da agricultura, eu tenho razões para continuar andando por aí? Não, não é mesmo? Imagine aí que aquela época era uma época de muitos perigos, não é uma época que para alguns hoje muito confortável. Então, a descoberta da agricultura vai provocar uma série de consequências aí para a história humana. É a agricultura que está no núcleo do que nós chamamos aí de revolução neolítica. Veja quais são as consequências. O homem, ao descobrir a agricultura, ele se sedentariza. O que é sedentarizar? Ficar fixo em um lugar. Ele não está mais ao revés da natureza. Ele não está mais dependente dos humores da natureza. Ou seja, se acabou determinadas raízes, determinadas folhas, ou se os animais forem embora, ele pode criar situações em que ele não está mais dependente do meio natural para poder
continuar existindo em um determinado lugar. Isso dará ao homem maior disponibilidade de tempo, porque ele pode controlar com mais eficácia o seu próprio tempo. Ele fixa em um lugar, ele faz a agricultura para esperar as plantas crescerem, as plantas florarem, as plantas se produzirem. Isso demora um monte de tempo. Então isso vai fazer com que o homem ele construa a cabana, ele tenha um tempo maior de observação das coisas e por aí vai, tá? Onde é que acontece esta revolução neolítica? Onde é que isso se encontra, geograficamente falando? Vai ser sempre em regiões férteis, ao derredor dos rios. Se você observar, as primeiras civilizações, elas vão ser sempre próximas aos rios. Os primeiros registros que nós temos, que nós vamos ver os povos sumérios, os mesopotâmicos, são em torno do rio Tigre e do rio Eufrates. Segundo a Bíblia, esses dois rios, Tigre e Eufrates, seriam rios que irrigavam o Jardim do Éden. Tá? Então, ao redor dessas regiões férteis, às margens dos rios, porque são férteis, é bom para fazer agricultura, para você plantar, né? Nós teremos aí esse processo de fixação humana. Então, essa fixação humana e este maior tempo para observação das coisas vai fazer com que, quando o homem tenha que alimentar algum animal, ele perceba também que ele pode aí domesticar os animais, que alguns animais são bons para serem usados, que alguns animais são bons, se você fizer algo com eles ou alguma outra coisa, você pode domesticar esses animais, tanto para o uso na agricultura, tanto também como na questão da alimentação. Então perceba que são condições que vão acontecendo, são coisas que vão acontecendo que favorecem uma melhora na qualidade deste homem. E isso faz com que haja um aumento da população. Se há um aumento da população, nós vamos vendo aí como a sociedade vai se complexificando cada vez mais. Tá? Veja, no período paleolítico, ele não produzia o seu alimento, porque ele não sabia, ainda não tinha descoberto a agricultura. Agora, no período neolítico, ele é um homem produtor, ele produz o seu alimento. E ao produzir, ao aumentar a população, e esse fenômeno de produzir seu próprio alimento vai fazer com que apareça o excedente. Esse excedente, sempre que ele entra na história, ele é importante para nós, porque o excedente é o que sobra. O racional nosso, no sentido da perspectiva inicial da história, do homem daquele tempo, é de dispor ou de usar apenas o necessário. É um racional que nós podemos encontrar em outro período histórico, no século XV. Os indígenas tinham este mesmo pensamento, que é lógico. Tá? Só pessoas ou uma sociedade com muita ansiedade, incerta sobre o dia do amanhã, que se preocupa em acumular. E isso tem uma certa pegada de verdade, ok? Então, este homem inicial, ele se pergunta sobre o que fazer com este excedente, esta sobra de alimentos, tá? Esta sobra ela vai gerar as trocas. O que é que nós estamos falando aí? O nascimento do comércio. O nascimento do comércio vai aparecer, as pessoas vão criar novas casas, vão ter condições para poder organizarem melhor suas vidas devido a esse excedente, as trocas maiores, e isso vai fazer com que as aldeias se expandam. Então as aldeias vão crescerem e vão construir, vão se tornar em cidades. Nessas cidades, conforme a população vai aumentando, nós vamos ter naturalmente que uns se dedicam mais para a cerâmica, outros se dedicam mais para a pesca, e por aí vai. E vai acontecer o que foi de forma natural, nós vamos ter aí uma questão mais trabalhada, divisão do trabalho. Isso foi natural, e nós vamos ter aí uma divisão que vai ser mais, cada vez mais formal, mais orientada. Ou seja, aqueles que se observam como a sociedade vai se organizando, ele vai sendo
vai tendo aí, sendo dono da informação. E ao ser dono da informação, ele vai fazer com que esta informação lhe traga alguma vantagem, tá? Nós estamos falando aqui do aparecimento do Estado, o aparecimento do Estado, que decorre aí justamente dessa divisão do trabalho. É nesse período neolítico também que nós vamos ter o aparecimento da metalurgia. Metalurgia. Metalurgia, ela sinaliza para nós uma evolução tecnológica muito grande. Aqui você viu lá naquela primeira denominação que alguns aceitam, que é a divisão desse período chamado pré-história, idade da pedra e idade dos metais. Essa metalurgia aqui refere-se ao aparecimento como uso comum cotidiano dos primeiros metais, o cobre, o ferro e outros metais aí que se tornaram cotidianos na existência humana, tá? Isso tudo vai fazer com que nós teremos uma especialização das tarefas que vai redundar, como eu já disse, na criação do Estado. Então, o que é o Estado? É a percepção, a organização dessas aldeias primitivas nas mãos de algumas pessoas que tinham informação do que era necessário fazer para a coisa andar, para a coisa fluir. Então elas viram que aquilo tinha sim que ter organização. E a gente concorda com isso, tem que ter organização mesmo. Então, essa coisa rudimentar de como fazer para acontecer a pesca, a agricultura, a defesa, é a origem do Estado, da lei, da autoridade, das regras em comum para nós convivermos, tá? Surge também neste período a ideia do meu, do teu, do nosso ou do não nosso, que é o surgimento da propriedade privada aí, que os teóricos liberais colocam essa ideia da propriedade privada como sendo um direito natural. Não, ela não é um direito natural. A propriedade privada, não entrando no mérito dela, a propriedade privada, ela é uma coisa que tem início na história humana. Tá? Surge a propriedade privada, nós temos aí uma complexidade cada vez maior que vai se tornando aí o que nós vamos conhecer como as dimensões da economia, da política e do trabalho. O trabalho é o que vai realmente fazer com que as coisas aconteçam. A política é as relações, as falas, o que eu tenho que fazer, quem é o forte, quem é o bonito, quem é a mais fértil, os conhecimentos das coisas que compõem aquele determinado ambiente. E a economia é o que nós podemos fazer para trocar, para trazer vantagens, para trazer segurança para a nossa tribo. Isso tudo em um nível incipiente, em um nível inicial, tá? Então, estas são as características do período neolítico e resta para nós concluirmos esta aula de pré-história como foi que este homem que surge na África, ele veio aparecer aqui na América. Como nós sabemos, o continente americano, ele é formado, aliás, ele é todo contornado por oceanos, de um lado o Pacífico, do outro o Atlântico. Embaixo temos a Antártida, em cima o Oceano Glacial Ártico. Então não temos uma ligação aí do continente americano por terra com qualquer outro continente. Nós vamos ter duas teorias de como o homem chegou por aqui. Não foi a nada, não foi a nada. A primeira tese que nós temos, que é uma das mais consagradas, uma das mais antigas, é a tese de que o homem teria atravessado lá pelo Estreito de Bering, que é uma faixa pequena que teria ligação entre o Alasca e a região da Sibéria, que naquela época, ou nas épocas anteriores, teria congelado e o homem teria conseguido passar por lá, né? Então, esse estreito de Bering, você está vendo aí, esse estreito aqui teria congelado e o homem que surge na África, depois de povoar o continente da Europa, a Ásia, ele consegue passar para cá. Não é isso proposital. Ah, eu estou aqui na Ásia, na África, na Europa, eu vou agora para a América. Não. Os homens, eles vão andando. Eles não tinham intenção nenhuma, não se tinha nem nomes desses continentes. É o próprio fato da povoação humana que faz com que as pessoas se desloquem e assim acabem povoando todos os continentes, ok? Uma outra tese que nós temos é de uma cientista brasileira
conhecidíssima e muito respeitada, chamada Niede Guidon. A Niede Guidon, muitos dizem que a teoria do Estreito de Bering colocaria uns 15 mil anos aqui como sendo o registro mais antigo que nós temos da presença do homem na América. Isso lá no início. Hoje a gente já tem outras informações. A Niede Guidon diz que nós temos registros encontrados no Brasil, há registros que dizem que nós temos registros aí, fósseis humanos, que datam de cerca de 50 mil anos antes de Cristo. E mais, a Niede Guidon diz que ela não invalida a tese do Estreito de Bering, mas que não teria sido o único caminho, o único percurso que os homens teriam tomado para povoar o continente americano. Ela diz que teriam também o caminho do Pacífico. Os homens teriam chegado aqui por canoas, algum tipo de embarcação que teriam conseguido sair da Micronésia, da Polinésia, das ilhas aqui do Pacífico e teriam chegado aqui à costa do que seria hoje Chile ou Peru. Ela usa algumas informações da caixa craniana de alguns indígenas aqui, são da América do Sul, do continente americano do Sul, seriam parecidos com a caixa craniana de habitantes da Micronésia e da Polinésia. Tá? São essas rotas aqui que explicam como o homem teria chegado ao continente americano. Ok? Esta foi a nossa aula de pré-história. Temos algumas outros desdobramentos sobre a pré-história que vai ficar para outros momentos. Eu agradeço a sua atenção e até mais.